mordida também certinho. Pessoal, coloca uma plaquinha para derreter agora. Isso é o que a gente usa. Vamos esperar ela derreter. Quando formar uma barriguinha aqui, a gente põe um modelo e prensa. Enquanto isso, o modelo está hidratando. Esse aqui a gente vai usar para uma placa de bruxismo, né, de acetato de 2, e esses aqui vai ser clareamento, que vai ser hidratado também daqui a pouco. Ó, pessoal, essa aqui, ó, vai ser uma placa de bruxismo, né? Que a gente vai fazer de acetato de 2 milímetros. Essa que a gente fez é de clareamento, ó. Essa foi o superior e o inferior. O inferior que a gente acabou de prensar. Beleza? Agora esse aqui vai ser com grau de bruxismo mais leve. A gente vai fazer com acetato. Eu vou estar colocando ali a placa de acetato. Vou estar mostrando ela aqui. Essa é a placa de acetato, ó. Mais rígida, de 2, não tão grossa, com um grau de bruxismo mais leve. A diferença: silicone mais grossa um pouquinho, silicone mais maleável. Acetato um pouquinho mais dura, né, para conter o bruxismo. Ó, a gente põe a placa aqui. Essa é de acetato de 2.